Então hoje eu vou revelar como que eu fiz para lucrar 41 mil reais na corretora Cotex utilizando apenas o meu celular operando nas opções binárias. Meu nome é Bruno Rocha, vocês podem ver aqui que eu tô um pouco diferente, tô usando uma fantasia do Homem-Aranha. O contexto é bem simples, daqui a pouco eu vou pra uma festa fantasia. E aí eu já tava vestindo, falei assim, cara, vou aproveitar, vou gravar o vídeo, passar conteúdo, gravo rapidinho, vou pra festa, me divirto, ensino vocês e todo mundo ganha. Então olha só, antes da gente começar de fato o conteúdo, eu vou pedir pra você duas coisas muito importantes. A primeira delas é se inscrever nesse canal aqui do YouTube, onde eu passo diversos conteúdos todos os dias para te ensinar a ganhar dinheiro. Seja opções binárias, cripto, forex, qualquer mercado que seja. E a segunda coisa é me seguir no meu Instagram, @BrunoRoches, onde lá eu passo também diversos conteúdos. É muito importante que você realmente me siga, tá? Porque lá eu mostro as minhas operações, meu dia a dia, respondo algumas dúvidas de vocês e tudo certo, beleza? Então, antes de mais nada, quer dizer, agora que já passou tudo que eu tinha pra falar, bora pro conteúdo. Tô um pouco ofegante porque tá muito calor aqui na minha cidade e essa roupa aqui é um pouquinho quente, mas bora lá então, olha só. Tô aqui com o meu celular e todas as operações que eu fiz, pessoal, foram feitas na corretora Cotex. Essa é a corretora que eu tô utilizando desde então. Muitas pessoas me perguntam, Bruno, qual corretora você utiliza pra operar opções binárias? E eu, quando eu comecei, rapaziada, eu operava na Nike Option. Mas por que que eu deixei de operar na Nike Option? Porque foram algumas questões. Primeiro, a corretora ela não gosta de pessoas que ganham muito dinheiro. Porque no mercado de opções binárias é trader contra corretora. Quando você começa a ter muitos lucros, ela começa a te limitar, começa a diminuir seu payout, atrasar os seus saques. Mas fica tranquilo, não tem o que se preocupar, porque olha só, para você chegar nesse ponto, primeiro, você tem que ter tirado muita grana dela. Então até você chegar nesse ponto, você já tá muito de boa. Eu já tive 3 contas bloqueadas na Nike Option, então assim, se for somar tanto que eu saquei de todas as 3 contas, a gente passa da casa dos 600 mil reais fácil. É que eu não fiquei contando tudo desde 2019. Então assim, fica tranquilo, tá? E agora na corretora Cotex, em um ano, né? Praticamente, não, vai fazer um ano em setembro que eu tô operando nela. Já saquei mais de 400 mil reais até agora, nenhum problema. É a corretora que eu tô utilizando, tô bem feliz. Saque rápido, via Pix, zero delay. Então caso você queira conhecer a corretora Cotex também, eu vou deixar na descrição desse vídeo no primeiro link, pra você poder abrir a sua conta e conhecer e testar a corretora. Óbvio, a decisão final de operar nela ou não vai ser sempre sua, e você que toma a decisão, fechou? Bom, agora vamos pro que interessa de fato, que é mostrar as operações no meu celular. Então olha só, pessoal, eu tava aqui operando, né? E a minha primeira operação, olha só, foi de 5, 10, 15, 20 mil reais. Então eu entrei com 20 mil reais, a banca ficou só com 2.300. Que operação que foi essa aqui? Operação na estratégia do pivô. Como vocês podem ver ali atrás, o mercado tinha deixado ali um fundo, né? No corpo do candle, estratégia do pivô em M1. Eu sempre marco o corpo dos candles e não o pavio, beleza? Então olha só, dei vários cliques ali de 5 mil reais, que no caso é a entrada máxima da corretora Cotex, você só pode entrar com 5 mil reais, mas você pode dar vários cliques de 5 mil. Então eu fiz ali os 5 cliques para dar os 20 mil reais, né? Como vocês podem ver, o mercado ele subiu bastante ali no candle que eu entrei, mas em M1 eu sempre opero para a próxima vela de 1 minuto. E beleza, faltando aqui 4, 3, 2, 1 segundo e fechamos aqui a primeira operação dessa sessão de alavancagem de 20 mil para 40 mil reais. Nesse dia, pessoal, eu separei ali esse capital para tentar fazer essa alavancagem. Quando eu pego muito lucro no mês, eu separo uma pequena parte. No meu caso, essa pequena parte foi 20 mil reais, porque esse mês foi um mês muito bom. E aí eu falei assim, cara, eu vou tentar uma alavancagem. Se eu perder, beleza, eu continuo positivo, que eu tinha feito o quê? 80 mil reais, beleza. Perdi a alavancagem, vou ficar 60 mil positivo no mês. Massa. Agora, se a alavancagem der bom, eu vou ter um lucro absurdo. E esse é o grande segredo para você poder fazer, de fato, alavancagens. Sempre você arriscar o seu lucro. Porque se você arrisca a sua banca inicial, ou até mesmo quando você está no prejuízo, a chance de você aumentar esse prejuízo vai ser ainda maior e o seu capital vai só fazendo assim, ó. Ao invés de fazer assim, da forma certa. Então, arrisque somente o lucro. Minha dica sincera para vocês que estão assistindo esse vídeo, tá? A próxima operação, olha só, eu entrei aqui com 15 mil reais. Na estratégia do pivô também, só que agora é uma operação compradora. Entrei com menos do que na operação passada, porque, pra ser sincero, eu tava um pouco em dúvida dessa operação aqui. Porque lá em cima tinha feito um candle de indecisão, que é aquele candle ali com os dois pavios pra cima, pra baixo e o corpo pequeno, né? Dois candles antes desse aqui que eu peguei. Peguei aqui a operação compradora, tentei pegar no corpo do candle ali de trás. Acabou que eu peguei um pouco mais embaixo com uma certa vantagem. 15 mil reais na operação aqui em M1 para a próxima vela. Faltam aí 15 segundinhos para fechar essa operação. E como vocês podem ver, essa operação, todas essas operações foram feitas no período da manhã. Olha só, era aqui o quê? Era 8h50 da manhã e eu já tava tascando a alavancagem ali na corretora, fazendo grana pra caramba. E 3, 2, 1 e foi.
Agora, pessoal, a segunda operação do dia, olha só. Eu tava aqui já com a banca em 52 mil reais, né? E eu tinha percebido essa pequena LTB que o preço havia formado. Pensei o quê? Cara, vou tentar pegar uma operação de throwback dessa LTB. Pra quem não sabe, o throwback é tipo pullback, é a mesma coisa. Só que o pullback é quando o mercado rompe a região de suporte e volta pro reteste. O throwback, é um nome correto, é quando rompe as regiões de resistências ou LTBs. As pessoas falam, ah, pullback de alta, pullback de baixa. Beleza, mas está errado. Mudou alguma coisa na prática? Não, o importante é você saber o movimento certo, saber executar. A forma como você pode chamar, tanto faz. Pode chamar de cloud o movimento. Mas o importante é você saber operar. Olha só, o mercado voltou ali, peguei a operação. Cadê? Não peguei a operação? Putz, me confundi. Eu acho que eu tinha pego essa operação aqui. Talvez eu demorei um pouco, não consegui entrar. Devo ter pego outro, né? Vamos ver aqui, jogar o vídeo um pouco mais pra frente. Ah, já sei o que eu fiz aqui, pessoal. Olha só. Aqui eu fiz a entrada. De 52 para 27. Ou seja, eu peguei uns 30 mil reais nessa operação. O que é que eu fiz aqui? Eu jurava que eu tinha pego na operação passada. Eu sempre opero M1 pra próxima vela, certo? Ou seja, a vela da meia-noite vai encerrar meia-noite e 1. Então eu pego da expiração da meia-noite pra meia-noite e 1. Beleza. Mas se a vela da meia-noite e 1 tá rolando e eu não peguei na passada, eu pego na que tá rolando da próxima pra ela mesma. Porque no final das contas vai ser a mesma coisa. Vai ser a mesma expiração, meia-noite e 1. Entendeu? Então essa aqui eu peguei pra mesma vela. E olha só que bacana, acabei tomando um loss de 52, fui pra 27. Nem lembrava que eu tinha tomado esse loss. Essa sessão aqui de operações aconteceu, acho que foi umas duas semaninhas. Então, não lembro de todas as operações que eu peguei. Essa aqui foi um loss. Mas estamos aqui com total transparência, mostrando tanto vitórias quanto derrotas, né? Essa aqui, infelizmente, não foi das melhores. Mas vamos ver o que é que eu fiz depois disso. Essa operação aqui foi uma operação simples, o mercado rompeu ali um suporte, entrei vendido, ele já tinha feito um pivô de baixa lá em cima, né, e aqui eu realizei uma operação vendedora. Aqui já era 9,32, eu acho que eu tinha dado uma pausa ali entre as operações, peguei aqui 36.800 e fui pra banca pra 66 mil reais. E com isso eu encerrei ali as operações do dia, inclusive, ó, tem até pra mostrar pra vocês... Isso aqui, que é o saque que eu fiz, olha só, o saque que eu fiz para a minha carteira Ethereum. Esse foi o saque que eu fiz logo após essa sessão de alavancagem. Ou seja, alavancagem feita, lucro no bolso, melhor ainda, saque depósito por cripto, né? No caso eu fiz ali em Ethereum. Na verdade, como vocês poderiam ver no print, eu depositei 25 mil reais, saquei 41 mil. E ainda tinha mais 25 para operar, ou seja, um lucro de 41 mil reais nessa sessão de alavancagem, apenas utilizando o meu celular, tudo compartilhado com vocês. Agora, pessoal, uma coisa muito importante. Se você gostou desse conteúdo, me conta aqui nos comentários que é muito importante ter esse tipo de feedback de vocês. Para saber se eu trago mais ou se eu foco em outros conteúdos, me fala aqui embaixo nos comentários o que é que você achou com sinceridade. E se você gostou, esse vídeo te ajudou de alguma forma possível, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e o mais importante de tudo, de me seguir no meu Instagram, @BrunoHorst, para ter acesso a todos os conteúdos que eu posto todos os dias. E não esquece, o link vai estar na descrição, caso você queira conhecer a corretora Cotex. Agora eu tenho que ir, porque eu vou combater o crime nesse momento.